bom dia. Good morning, buenos dias a todos os outros. Pessoal, bom dia para vocês todos, que Deus abençoe. Fazendo esse vídeo aqui na região aqui da Bahia, certo? Se aproximando aqui, faltando 18 km para chegar em Paulo Afonso. Paulo Afonso. Deus quiser, em nome de Jesus. Daqui a pouco nós estamos lá. Só alegria. BR-110. Aqui arrochando devagar, devagarote, nem Martim da Vila. Grande sambista. Canal Adman Jerônimo, o chofé. Que Deus abençoe cada um de vocês, onde vocês estiverem. Nesse planeta chamado Terra, a nave espacial rodando no universo aí, acompanhando, dando volta no Sol e o Sol dando volta no universo, na Via Láctea. Acaba se pergunta, né? A gente dá a volta, o Sol gira e a gente dá a volta no Sol, né? E o Sol dá a volta em quê? Na Via Láctea. Mas o que está no centro da Via Láctea? Um buraco negro. Ou pode dizer um sanguessuga. Tu que estiver perto, ele chupa pra dentro. Buraco negro. Positivo. Céu de Brigadeiro, o céu tá azul lindo, maravilhoso, tem algumas nuvens, mas tá maravilhoso. Temperatura 33,5 graus, são 11 horas 34 minutos, certo? E aqui arrochando o nó aqui, chegando aqui no distrito 40, mas tem um nome. Distrito aí na frente aí, até um nome. 40 não, 40 não é passão, perdão. Aí foi a terra de Maria Bonita. A terra foi aí que Lampião pegou ela e levou pro cangaço. Tem uns parentes dela aí, tinha uma parente dela aí que tinha até um restaurante na beira da estrada. Diz que a casa que ela morou é perto da igreja ali. A gente já vai diminuindo, né? Porque tem um quebra-mola, tem radar ali. Entendeu? Daí pra Paulo Afonso é 14 km. Você analisa, eu fiquei observando. De Planalto não tem, Planalto não. Nunca vi lá em Planalto não. Nem tampouco em Poções. Não, Poções já tem. Poções tem, isso daí, ó. Olha o radar aí. Esse radar é o que é da Polícia Rodoviária Federal. Aí quem passa aquele de lá já sabe que nós estamos passando aqui. Esse pessoal que vende dindim, castanha, tudo isso. Só encontra aqui na Bahia, porque eu já vi Poções no final da saída pra cá. Manel Vitorino. Olha o caba da, tá vendo? O caba faz.
e tá carregando passageiro. Um profissional desse, sem comentário. Me apertou. Aí quando chegar lá, abastecer e comer e depois disparar. Tava aqui pensando aqui, a conversa que eu tive com uns amigos meus, né? De caminhão autônomo. Aí já tem, sempre tá conversando sobre isso. Que a gente vai vendo, né? Os meios de comunicação estão falando muito, né? Tem até programa que é de caminhoneiro. Interessante é isso, é de caminhoneiro. É isso que eu não consigo entender, juro. Vou até tocar nesse assunto, eu sei que vou levar porrada. Mas preste atenção, acaba tem um programa de caminhoneiro que é sobre os caminhoneiros, a vida dos caminhoneiros, certo? Fala dos caminhoneiros, conquista os caminhoneiros. Aí as montadoras vão, fazem propaganda no programa dele e depois ele começa a dar valor a caminhões autônomos. Ou seja, começou com os caminhoneiros e já começa a derrubar os caminhoneiros. Eu não vou dizer o nome. É só assistir lá que vocês vão ver quem é. Quem é. Eu não consigo entender, juro. Juro, não consigo. É, tá, o professor tá pra ser acabado. Não tá, gente. Não tá. Não tem condições, não. Não tem condições nunca. Quer ver um exemplo? É só procurar na internet aí que vocês vão ver. A Tesla testou, acho que foi 20 caminhões autônomos dela. Um local aí, não sei se foi. Foi nos Estados Unidos, não sei qual foi o estado, não me lembro, não me lembro, de jeito nenhum. Eu sei que 4 foram guinchados, outros foram consertados na hora. Por que quebrou isso? Não me pergunte, que eu não sei. Teve um que na roda deu errado, sei lá, perdeu o sinal e foi toda da confusão. Mas um dia acerta, acerta, mas não acerta as estradas. Como assim não acerta? Às vezes dá confusão, pô. GPS, que é GPS, se perde de vez em quando, tem negro. Vou dar um exemplo. Quer ver? Quantas pessoas já perderam a vida com GPS no Rio de Janeiro jogando para dentro de favela perigosa? Onde tem, né? Quantas? Procura aí. Aí vocês vão ver. Por isso que eu digo, vai demorar um pouco. Vai, pode ter certeza. É, mas um dia vai chegar os autônomos. Vai. Quando chegar os autônomos, já tem muito
muito veículo voando, entregando mercadoria. Entendeu? Tipo drones grandes. Estrada vai ser um negócio de turismo. Vai haver empresa que eu quero dizer assim, mas rapaz, olha, era aqui que eles andavam, era? Que legal, rapaz, olha. E tem uma curva. Isso que é o que eu estou lhe dizendo. Isso aqui vai ser uma relíquia. Isso que tem que curtir o momento. Eu curto cada momento, cada quilômetro, cada palmo desse chão. Dois patiqueiros ali. Compreendeu? Para de pensar no futuro, não pensa no teu dia a dia. Eu dou risada com essas coisas. Não tá esquentando a cabeça com coisa que é o futuro. Mas vai acontecer, vai, pode ter certeza disso. Mas até chegar lá no. Acertar a regra no ponto do pingo no i, pode ter certeza que vão apanhar muito. Vão sofrer muito. Na sua cabeça uma coisa, a máquina tem que servir à humanidade, não a humanidade servir à máquina. Um dia que der muito cabimento, muita liberdade às máquinas, ela tira como o ser humano, tira como inimigo. É um cabo que passou pelo acostamento, está aí parada. Esse corajoso devia fazer isso perto da Polícia Rodoviária Federal, né? Não, fazer o seguinte, melhor ainda, né? Melhor ainda. Quando ele vê o carro da Polícia Rodoviária indo na faixa, ele ultrapassar ele pelo acostamento. Aí eu digo que esse cabo é corajoso. Aí eu digo, eita, cabo a marcha, esse aí é roxo. Entendeu? Mas não faz. Achou que late muito no mod. Eu tenho medo daqueles que rosnam bem baixinho e ficam olhando pra você assim, com o olhar baixo, baixo o fuzinho, assim, ficam olhando assim. Ah, esse daí é perigoso. Não dê as costas, não. Comentário, o pessoal gosta muito daqui do Nordeste, viu? Principalmente o pessoal do Sudeste. O pessoal do Nordeste que tá lá, morando lá e trabalhando lá, né? É mesmo? Sudeste ali, o cara trabalha aí. Pessoal guerreiro, viu? Fico observando, enfrentar aquele trânsito em São Paulo, ir para as indústrias, para as fábricas, para as empresas, trabalhar, para chegar na boca da noite, voltar de novo, pegar aquele trânsito. De dentro do caminhão eu fico ali na marginal de Tietê, observando nos carros. Às vezes tem um calado, tá ali curtindo a música. Às vezes tem um casal discutindo dentro do carro. Fico só observando. Às vezes tem nego nervoso, fica sacudindo os braços para frente, que essa fila não anda. Aí ele começa a costurar entre as filas, quando dá um espaço vai para aquela. Aquela fila que ele tava já andou mais um pouquinho, ele já fica puto. Ai, meu Deus do céu. Já vi tanta coisa nessa vida, velho. A mulher disse uma vez, minha cristal,
devia era escrever um livro contando essas histórias. É. Sei não. Mas tem história, tem. Garanto a você que 70% é rindo. Eu não vou colocar coisa ruim. Vou colocar só coisa. As aventuras. Mas isso é pro futuro. Ó, essa hora o pessoal já estão almoçando e descansando. E as vacas procuram sombra. Mas o tal do carneiro tá nem aí, é comendo o tempo todo. É um negócio interessante, né? O carneiro com aquela lã, debaixo do sol desse, 34 graus, e comendo, tá nem aí. Calor, hein, gente? Não é? Então, mas Deus sabe o que faz, né? Deus sabe o que faz. Janeiro pra cá, essa rodovia tá sendo fiscalizada pela Polícia Rodoviária Federal de um jeito. É blitz em todos os lugares. Aqui com lá tem um carro dando blitz. Dois, três fecham um funil e fiscalizando documento, carga, tudo. Entendeu? Eu digo logo, quando for viajar, olha o documento, olha o veículo, certo? Veja as dimensões das bolsas que vão, não pode ter, atrapalhar a visão. Chegando em Paulo Afonso, usina de Xingó, Aracaju, entrando à direita aí. Certo? O postinho está quase pronto, viu? Só está faltando ali só o prédio mesmo. Eita danado, meu Deus do céu. Dizer que entrou, veio. Comentário. Aquele vermelho ali é uma fábrica de ração. Poxa, aqui é bom pra dormir, só que o banho é real, viu? É real o banho. Senhoras e senhores, município de Paulo Afonso. É, aí está a delegacia da Polícia Rodoviária Federal. Essa delegacia manda até o Carié. Floresta, Carié. Se não me engano, Ribeiro Pombal também.
aceita Jesus Cristo. Posto fiscal, da Bahia, município de Paulo Afonso. Saindo um, chegando o outro. E assim vai. Eu vou ali tatuar a nota e já venho, pessoal. É VaptVult. Nota tatuada, vamos embora. Natural do Rio.